E aí pessoal, hoje eu vou estar ensinando vocês a como está restaurando o software original do seu dispositivo da Samsung. Vai ser bastante útil para você que, sei lá, customizou o aparelho, não quer mais usar o dispositivo customizado, quer voltar ao um estado original, restaurar o software que estava nele, vai ser bastante útil. Ou então para você que está com um problema de software no dispositivo, o aparelho não inicia mais o Android, está meio bugado... Nesse vídeo eu vou mostrar como restaura e talvez possa ser útil para você. Nesse vídeo, eu vou estar mostrando o processo por completo, desde baixar o firmware do seu aparelho, baixar uma ferramenta de flash para aparelhos da Samsung, que é o Odin, e depois instalar esse firmware no dispositivo via modo download. E eu vou estar mostrando o processo com um Galaxy M21s, mas já está funcionando para quase todos os dispositivos da Samsung. Pode ser que um aparelho ou outro seja uma combinação de teclas diferentes, Diferente para subir o dispositivo no modo download, mas cara uh, é bem suave. E sem mais enrolações, vamos começar. Beleza, agora eu vou estar mostrando o processo de restaurar o firmware original do seu dispositivo da Samsung. O primeiro passo é estar baixando essa ferramenta chamada Sunloader Kotlin. Essa ferramenta permite que a gente baixe o firmware do nosso dispositivo e a gente precisa desse firmware para uh, flechar ele no aparelho. Então é um passo obrigatório. É só vir nessa página do GitHub, aqui do Soundloader Kotlin, vai aqui no canto, procura por um negócio escrito Releases, é só clicar e vai aparecer um monte de versão que você pode estar baixando e aqui pessoal sempre baixa a versão mais recente normalmente é a primeira versão que aparece aqui no topo e é só baixar o Samsung Firmware Downloader para o seu sistema operacional aqui eu estou no Windows então eu vou baixar a versão para o Windows é um arquivo de 50 MB, pode demorar um pouco para baixar e depois que ele for baixado é só abrir e extrair esse arquivo para algum lugar aqui eu vou extrair para de trabalho para ficar simples de mostrar no vídeo e está pronto Agora a gente já tem aqui a pastinha do Samsung Firmware Downloader. Vamos abrir e está executando o Sunloader. Vamos deixar ele abrindo. Samsung Firmware Downloader aberto. Aqui vai ter alguns campos para a gente estar tá digitando. O primeiro campo é o campo de modelo. Aqui a gente tem que especificar o modelo do dispositivo que você quer estar tá baixando o firmware. Aqui eu vou estar fazendo o um processo com um Galaxy M21S. Eu já sei o modelo dele, é SM-F415F, mas você vai ter que ver o modelo do seu dispositivo. Aqui no meu aparelho, se eu tirar a capinha dele, debaixo do logo da Samsung está escrito algumas letrinhas e está escrito SM-F415F. Mas você vai ter que arrumar alguma forma de descobrir o, o modelo do seu dispositivo. Pode estar escrito na caixa, pode estar escrito na nota fiscal. Fica ligado, é só digitar o modelo do seu dispositivo. Depois, o segundo campo é o de região. Aqui a gente tem que estar colocando a região do firmware que a gente quer baixar. Como a gente está no Brasil. Normalmente você vai querer colocar aqui ZTO, que seria da região brasileira e sem esses negócios de operadora, seria a versão mais limpa. Então eu recomendo colocar ZTO aqui. Se você quiser baixar de outra região ou quiser baixar de uma operadora específica, tenta colocar no Google, deve ter os códigos de cada região, não deve ser difícil de achar. Mas estoque limpa brasileira ZTO. O último campo, esse campo de firmware, a gente não precisa especificar ele. Ali em cima tem esse botão chamado Check for Updates, e ele vai estar especificando esse campo automaticamente para a gente. Então, Check for Updates. E tá pronto, ele autocompletou essa aba de firmware. E aqui embaixo já aparece o firmware que a gente vai estar baixando. Sempre especifica a versão mais recente. Então a gente vai estar baixando aqui a, a ROM mais recente desse meu aparelho, desse M21S. Vamos tocar no botão de download e baixar o firmware desse aparelho. Agora escolher uma pasta para estar tá salvando o firmware. Eu vou salvar na área de trabalho mesmo, vou criar uma pasta chamada. Uh, sei lá, vou colocar aqui: Firmware e abrir e salvar. Prontinho, agora vai demorar um pouco para baixar, mas é só aguardar. Enquanto o firmware é baixado, para a gente conseguir flechar esse firmware no dispositivo da Samsung, a gente vai precisar de uma ferramenta chamada Odin, então a gente vai precisar baixar esse Odin. Uh, para baixar, você pode colocar na internet, o Odin, tem um monte de, de link que você pode estar tá baixando o Odin. Mais um link que eu acho mais fácil da Samsung Mobile. Aqui é só pegar qualquer dispositivo e baixar o Odin. Você pode também especificar o, o seu aparelho aqui no canto, que ele deve mostrar uh, o firmware aqui. Vou botar aqui rapidinho. Brasil, GTO, Check Updates. E ali no canto, sempre aparece um botão para baixar o Odin aqui ó download Odin na tela do dispositivo mas creio que qualquer firmware deve aparecer esse negócio de download Odin é só para gente conseguir baixar a ferramenta mesmo então download Odin e vamos baixar o Odin vamos também já abrir e extrair ele para área de trabalho para ficar fácil e o Odin uh, já tá extraído Vamos deixar ele de canto, não vamos, não vamos precisar usar ele agora que a gente tem que esperar o firmware ser baixado Então vamos aguardar o download do firmware Firmware baixado, aparece um texto escrito Done Então terminou Se a gente abrir a pasta firmware vai ter os arquivos que ele baixou E aqui vai ter um arquivo zip É só pegar ele e estar tá extraindo Então vou dar direito, marcar para extrair aqui E depois de extrair ele vai ter os arquivos prontos Para a gente estar tá flashando usando o Odin uh, Vamos aguardar isso aqui ser é extraído Firmware extraído, e agora a gente já pode estar flechando usando o Odin. Antes de gente abrir o Odin e já fazer as coisas, vamos plugar o nosso aparelho no PC, no modo download. Então, o meu dispositivo está aqui, e para subir no modo download vai depender de cada dispositivo da Samsung. Tem alguns mais antigos que você aperta o botão Home, o botão Power e o, e o botão Diminuir Volume, ele já entra no modo Download. Alguns aparelhos mais recentes que tem aquela Bixby, seria o dispositivo apertando o Bixby e o botão de Diminuir Volume. E os aparelhos que não tem Bixby, que são mais recentes, você consegue entrar no modo Download apertando o botão de Aumentar e Diminuir Volume ao mesmo tempo, quando o dispositivo uh, é inicializado com o cabo plugado. Então, vou plugar o cabo USB e o meu aparelho vai entrar no modo Download. Até aparece essa mensagem de warning e que eu vou apertar o botão de aumentar volume para entrar no modo download. Dispositivo no modo download, pode deixar ele de canto e vamos abrir o Odin. Dois cliques no Odin, abrir o Odin.exe, aberto. Ele vai mandar uma mensagem com alguns avisos. Botão de OK e aqui a gente tem que preencher os campos uh, com o firmware que a gente baixou. O primeiro campo é o BL, então vou marcar o BL. Agora você procura pela pasta onde você baixou o firmware. Eu baixei essa pasta firmware. E os arquivos extraídos já estão aqui. Vamos marcar o primeiro, o BL, então BL com BL, marcar o AP, AP com AP. O AP pode demorar um pouco, pode dar meio que uma travada no aplicativo, mas é só esperar. Agora vamos marcar o terceiro campo, esse CP, seleciona o CP do firmware e por fim o CSC. O CSC você vai perceber que existem duas opções, tem um CSC normal e logo abaixo tem um HOME CSC. O HOME CSC não vai estar apagando os dados do seu dispositivo, então se você quer só restaurar o firmware sem apagar os dados do aparelho, sem fazer um reset, você marca o HOME CSC. Agora se você quer fazer uma instalação limpa e quer resetar o dispositivo por completo, marca a opção CSC sem o HOME Aqui eu vou fazer uma instalação limpa, então eu vou marcar o CSC no Line Home, só marcar. E tá pronto, para a gente começar o flash do firmware é só tocar no botão de Start. Uh, dependendo, pode acontecer do seu dispositivo não ser detectado pelo Odin, o Windows não detectar uh, o seu dispositivo da Samsung. Caso isso ocorrer, você vai ter que instalar os drivers da Samsung aí no seu PC, mas é só fazer a instalação bem de boa. Aqui eu já reconheceu, parece que eu comecei com 5, com está um pouquinho pequeno, não sei porquê. Mas, problema nenhum, botão de start e vamos deixar o firmware original ser instalado aqui no dispositivo. Como são diversos arquivos, é um firmware completo do aparelho, vai demorar um pouquinho, então tem que ser paciente. Finalizado, vai aparecer esse pes e o aparelho já está sendo inicializado. Pode tirar o cabo USB, não vai ter mais utilidade para a gente, é só deixar o aparelho inicializar. Deixar aqui de canto e vamos ver se liga. Dispositivo inicializado e o software já foi restaurado. Agora é só fazer a configuração inicial do sistema. Configuração inicial feita e o software do dispositivo está restaurado. Abre as configurações sobre o telefone formação de software rodando o software que a gente baixou anteriormente lá no Samsung Firmware Downloader. E pessoal, como vocês viram, restaurar o software original do seu dispositivo da Samsung é um processo até que simples. É só baixar o software, depois Colocar ele lá no Odin, configurar aquele monte de botão e está pronto. O seu aparelho volta ao estado original. Uma coisa que eu acho legal de estar tá mencionando é que restaurar o software original do seu dispositivo não vai estar tá bloqueando o seu bootloader. Então, se você fez esse processo, com o bootloader desbloqueado, o seu aparelho vai continuar desbloqueado. Se você quiser bloquear o seu bootloader, é só fazer a combinação de teclas para subir o aparelho no modo download, em vez de você marcar a opção para entrar no modo download, é só ficar segurado no botão para mostrar as opções de bootloader, você consegue bloquear o bootloader novamente lá pelo menuzinho. Então, até rebloquear o bootloader é um processo fácil. E é isso. Coloca nos comentários o que, que vocês acharam, principalmente para você que não tem um dispositivo da Samsung, porque é um método bem diferente de restaurar o software, não é? Como a gente está acostumado, tipo usando o Fastboot, o Home Fastboot... Cara, é diferente, mas não, não é tão difícil de restaurar o software original. E é claro, deixem o like nesse vídeo, se inscrevam no canal para vocês não perderem as próximas novidades e bye bye.